Bom dia, galerinha. É isso aí, galerinha. Aí tô com a oficina aqui aberta, ó. Aí chegou essa besta aqui daqui, ó. Um barulho muito estranho na roda. Aí o nosso amigo Carlos trouxe aí, ó. Vou dar uma olhadinha aí nela. Aí já identifiquei já do lado de cá, do lado que as rodas tá tirada aqui, ó. Aqui, ó, do lado de cá, ó. Já identifiquei, já não tem rolamento, o rolamento tá ruim. Aí vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ele levou pra rua, deixa o cabelo não identificou. Vou mostrar pra vocês aqui o que aconteceu. Com a bandeira aqui, ó. Ó, a bandeira é isso aqui. Ó aqui o que aconteceu, ó. Muito comida aí, ó. Tá vendo? Comida aqui, ó, rapando. Ó, deu até desbaixo aqui, ó. De tanto comer a roda. O que aconteceu isso aqui? Agora pergunta, o que aconteceu isso aqui? Ó, aqui, ó. Ó, mesmo daqui, ó. Parafuso quebrado, ó. Parafuso do guia quebrou dentro. Por isso que tá com esse defeitinho aí. Vamos providenciar e ver esse rolamento também aqui que tá com a folga, ó. Olha a folga, galera, ó. Vamos ver o que aconteceu aqui. Pronto, ô Dinho, meu carro também tá sem freio. Aí, vamos agora para a parte de sem freio. Aí, já olhei aqui, ó. Identifiquei aqui, ó. Essa mangueira aqui, não sei se dá pra vocês verem, ó. Ó, o vazamento nela, ó. Pronto, é esse aqui, ó. Já tá identificado, ó. Isso aí, galerinha. Vamos ver o que tá acontecendo com essa menina aqui. Isso aí, ó.